Comecei a treinar jiu-jitsu quando eu tinha 4 para 5 anos, quando meu irmão mais velho começou a treinar, o Leonardo Vieira. O meu pai, ele trabalhava, fazia uns favores para o Romero Cavalcante, o Jacaré, e meu pai era fã do Bruce Lee. Eu gostava muito do Bruce Lee e queria que eu, o Léo e o Leandro fôssemos igual ao Bruce Lee. E aí, o meu pai achava que o jiu-jitsu era igual o Kung Fu, né? E aí começou, aí botou Léo, matriculou Léo na academia, no Jacaré. E com 3 meses eu quis, me interessei também a luta e o Jacaré me colocou também para lutar. E logo em seguida veio o Leandro também, depois de 3 anos o Leandro começou a lutar. E aí como ficou muito apertado para o meu pai pagar, porque meu pai era porteiro, e não, porteiro não é bem pago no Brasil. Aí o Jacaré, em troca da gente treinar de graça, meu pai trabalhava para o Jacaré. Então foi uma troca muito boa, porque a gente começou a praticar jiu-jitsu e começou o aprendizado, né? Agora foi meio decepcionante para o meu pai, porque o meu pai, ele... Uma vez ele pediu para eu e meu irmão demonstrar o jiu-jitsu, esperando que ia ser algo como o Bruce Lee, né? Aqueles movimentos. E aí na hora que meu pai falou, vai! Aí meu irmão foi, me derrubou no chão, montou, atacando ali o americano, e meu pai não entendendo nada. Que é isso? O que vocês estão fazendo? Achando que ia ter golpes de soco, chute, voador, pé rodado. Foi meio decepcionante para ele naquela época, né? Porque depois de um tempo, ele viu as medalhas que a gente estava ganhando, ele foi vendo o sucesso que a gente estava conseguindo dentro do jiu-jitsu. Então isso foi muito importante para a nossa carreira e foi assim que tudo começou, né? Eu, meu irmão, o Jacaré, meu pai, meu outro irmão Leandro, essa introdução dentro do jiu-jitsu. Quando eu comecei a trabalhar com jiu-jitsu, eu comecei a dar aula junto com meu irmão, eu tinha 13 anos. Eu comecei a auxiliar o meu irmão ele tinha um horário na academia do Jacaré, eu comecei a auxiliar ele com crianças. Aquela oportunidade que eu tive, eu abracei como se fosse um trabalho, né? Eu era fiel ali nos horários, né? Chegava cedo para trabalhar e observava muito meu irmão dando aula. E aí, com o tempo, o Jacaré recebeu uma proposta de trabalhar fora dos Estados Unidos. E aí ele deixou a academia na mão do Magrão. E aí o Magrão teve outra oportunidade de trabalhar, deixou a academia na mão do Cumprido na época. O meu irmão foi trabalhar em São Paulo com o Fábio Gurgel. E eu ali com o meu horáriozinho na academia. E aí, futuramente, o Cumprido foi dar aula fora também, foi dar aula nos Estados Unidos, e a academia ficou sobre a minha responsabilidade. E aí, eu migrei de academia para Copacabana, porque o espaço onde a gente trabalhava, a gente perdeu. E aí foi onde eu tive a ideia de montar a Fight Zone. Até porque, nessas mudanças todas de professor, a gente foi tendo problemas junto à equipe, começamos com a equipe Aliança. Depois virou Master, depois virou Brasa, e até que eu e meu irmão fundamos a Checkmate. E nessa mudança toda, foi onde eu mudei também o nome da minha academia, virou Fight Zone,
onde hoje eu tenho algumas filiais, representantes no mundo, que representam a Fight Zone. Agora, a equipe Checkmate, a gente está cheio de representações aí, graças a Deus. A gente pode contar com pessoas de confiança para fortalecer a equipe. Falar sobre o meu dia é meio complicado, porque eu trabalho demais, né? Eu até brinco às vezes com meus alunos, e brinco, mas dando uma durinha, né? Porque o pessoal tem mania de me chamar de playboy, né? Playboy é uma maneira de dizer para quem vive a vida de maneira agradável, não trabalha, é cheio de dinheiro e tal. Mas por que eles falam isso? Porque eu gosto de me vestir bem. O fato de eu usar roupa de marca, de andar bonitinho, isso caracteriza para eles, né? E até para muitos também que não me conhecem pessoalmente, que não sabem meu dia a dia, acham que eu sou playboy, né? Mas, enfim, eu ignoro esse tipo de piada, mas não é fácil também, né? Eu criar esse apelido de playboy, porque o meu dia começa às 6 horas da manhã, todos os dias, menos sábado e domingo. 7 horas da manhã, 6 horas da manhã eu acordo para tomar um café, para vir para a academia. A primeira aula que eu tenho é de 7 às 8 e meia da manhã, que é a primeira aula da academia. De 8 e meia até 10 e meia é o meu horário livre para trabalhar com aula particular, que é onde eu marco minhas aulas particulares. Ou nos intervalos, ou quando eu não tenho aula particular, eu tiro para malhar ou ir à praia fazer andar de stand-up, que eu gosto muito. Então esse é um horário que eu tiro para fazer esse tipo de atividade, que é gostoso você ir para a praia de manhã, pegar a prancha, dar uma remada antes de começar uma outra aula. Mas isso eu só posso fazer quando eu não tenho aula particular. Mas normalmente eu tenho aula particular. E aí, 10h30 eu dou aula e treino junto com meus alunos, que é um horário que eu foco mais para competição. E aí o treino acaba meio-dia e meio. Meio-dia e meio, eu almoço aqui mesmo na academia. Eu tenho apoio de uma pensão do Morro do Cantagalo, uma pensão de um amigo meu. Ele manda comida para mim todos os dias, o camonga, uma comida caseira muito boa. E aí eu almoço aqui mesmo na academia. Quando é 1h30, 2 horas da tarde, eu vou para casa, fico com a minha família de 2 até às 5 horas. 5 horas eu vou buscar meu filho no colégio, volto para minha casa e vou direto para o meu projeto no Morro do Cantagalo, que é o meu horário com as crianças, de 6 da tarde às 8 da noite. E aí desço do Morro do Cantagalo, venho dar aula na minha academia de 8 às 9 da noite, dou aula de 8 às 9, e de 9 às 10 vou para a academia do Arthur Mariano, dar aula de submission até às 10 horas da noite. Às 10 horas da noite eu volto para a academia, converso com meus professores para saber se foi tudo bem na aula, na academia, para eu poder ir para casa, chegar em casa às 11 horas da noite, para jantar às 11 e meia da noite, para conversar com a esposa, dar um beijo no filho, para ir dormir meia-noite e meia. E dia seguinte, de novo, tipo assim, eu até me emociono, porque é uma vida correria, mas eu corro, eu me dedico bastante agora, porque eu sei que daqui uns anos eu vou ter mais tempo para desfrutar da família, dos amigos, do treino. Então essa é a minha estratégia de trabalho. Eu trabalho muito agora para futuramente poder ter mais tempo para aproveitar a vida, né?
porque eu percebo dentro das minhas amizades, as pessoas procuram trabalhar pouco agora para desfrutar da adolescência, da fase, né, de festas e tal, e aí quando vai ver, o cara se mata em trabalho durante a terceira idade, né? Eu não, eu quero, a minha estratégia de vida é trabalhar o máximo agora, para futuramente eu ter mais tempo para brincar com meus filhos, com meus netos e com meus amigos, poder desfrutar mais da vida. E esse é meu dia a dia, né? Essa é a minha vida de playboy que eu levo. Defesa, tudo para o corpo.